Minha imagem é você que faz, mas a vida sou eu que vivo. Pego a visão de tudo, mas nem ligo pra nada. Não gosta de mim? Relaxa, eu mesmo já me amo por nós dois. Aprendi na vida que malandro de verdade não é aquele que passa os outros pra trás. É aquele que faz o que se acha malandro cair na própria malandragem. O mal do folgado é achar que só a mãe dele que faz filho esperto. Às vezes, a maior sabedoria é saber calar e observar. A única resposta que devemos dar aos tolos é o silêncio. E enquanto isso, vou me adiantando no meu corre, pensando só no meu futuro, aprendendo o que a vida me mostre, mexendo com ninguém. E mesmo que demore, um dia nós tá lá em cima. Papai do céu, que a fé que eu tenha nunca acabe. Só aumente e dobre.